Hoje eu sou o Papão. Hoje o Brasil é Papão. Todos nós somos Paysandu. Depois de mais de 20 anos, o Paysandu consegue retornar à Série A. Isso mesmo. Lá no ano de 2002, a última vez que o Paysandu jogou a elite do futebol brasileiro. Essa crescente veio da Série C e o excelente trabalho do Elhão na Série B. Foi muito disputado. Por muitas e muitas rodadas, a gente estava eliminado da Série A. Chegou um ponto em que a gente tinha riscos de cair para a Série C. Mas hoje, com as contratações e com toda a emoção, a gente consegue o acesso à Série A. Então vamos montar o time, fazer contratações e tentar deixar esse time ao nível, pelo menos, de brigar no meio da tabela aqui com os melhores times do Brasil. Sejam bem-vindos. Vai começar a Série A com o Papão, com fortes emoções. A partida de despedida de Wagner Love, ele mesmo que se aposentou ao final da temporada. Queria fazer um agradecimento especial ao Wagnão. Aí estão passando os seus lances, os seus gols e a sua ajuda que ele fez para o futebol brasileiro, para o futebol mundial e principalmente aqui nesse último ano de carreira pelo Papão. O cara ajudou muito o time a subir para a Série A e vai ficar guardado em nossos corações. Um aplauso, uma salva de palmas para Wagner Love, que está se aposentando do futebol. Muito obrigado por ter ajudado o Papão a subir para a Série A. Acesso à primeira divisão, carrega com a gente. Ceará, campeão da Série B, Atlético Goianiense e Sport Recife. Já os times da Série A que vão descer para a Série B nessa temporada são Bahia, Red Bull Bragantino, Goiás e Cuiabá. Finalmente estamos aqui na Série A e agora é o seguinte, mano, esse episódio é um episódio essencial para os comentários. Eu preciso que vocês comentem qual jogador vocês acham que pode vir pro Papão. Lembrando, nós estamos na Série A, então podemos contratar jogador da Série A. Comenta aí embaixo, episódio que vem eu vou fazer uma leitura de comentários especial. Vocês vão me ajudar demais a montar o time aqui pra Série A do campeonato. Então se você quer aquele jogador, deixa aí. É o momento, cara. É o momento da gente montar esse pra Série A. Bom, olhando nosso time, nós temos basicamente o seguinte: temos o Kaique, Wagner e Paulão. Ele mesmo vai continuar, o Paulão não se aposentou. Pasme, mas a gente precisa buscar alguém titular pra ele, né? O ídolo aqui do canal, Mailton, que foi pra 76, evoluiu bem ali na virada já do ano, né? Daquele mês de dezembro inteiro, onde o Wagner Lopes se despediu. Temos aqui também o Gelado, o Giovani que tá de volante, a gente pode buscar um volante melhor. E aqui tem os meio de campos que estão aqui as reservas, temos o Ibamar que ganhou um, o Mário também que evoluiu, e temos o Gustavo, a gente também tem o Dalberto que perdeu um, o Barleta que ganhou mais um ponto de overall, que legal, cara, o X76, Robinho, o João e tá aqui os outros, ó. O Thiago Coelho, que foi emprestado lá no começo, voltou de empréstimo, talvez a gente empreste ele de novo. E nós temos o Thiago Couto e o Alan deve sair do time aqui também. A galera falou do Wanderson, que é um cara que ajudou muito o time, também junto com o Mário Sérgio e também com o Robinho. Talvez o Wanderson entre mais, mas assim, ele já tem 29 anos com 64, vai ficar muito complicado pra ele jogar aqui. Bom, busquei a lista de alguns jogadores que caíram pra Série B, como foi o caso do Bahia e do Bragantino, e olha só os níveis dos jogadores do Bragantino, olha o overall dos caras, mano, tudo pro alto, e mesmo assim o time deles conseguiu cair, cara, assim como o Bahia. Então eu fico impressionado como que vai ser pra gente se manter aqui. Então como que vai ser pra gente conseguir se manter na Série A? Vai ser muito difícil. Bem-vindos então ao começo aqui da nossa Série A com o Papão. Aqui estão os objetivos da nossa série. E o principal objetivo, o Elhão já disse no começo, a gente tem que se manter na Série A. É o mais difícil, cara. É o mais difícil se manter na Série A. E aqui nós estamos com o Otero, que vocês já aprovaram no lugar de Ouro, pra gente contratar e bater falta. O cara simplesmente tem 87 de trocado, 85. O Robinho fez aquele gol de falta, mas não tem como. O lateral, o problema dele é que ele é baixo, ele tem pouco peso, ele tem contato físico, ele é mais velho, ele não tem tanta resistência.
mas o passe dele é bom e ele é um jogador que cobra faltas como ninguém. É um cara que a gente precisa ter no time para momentos especiais. Não sei nem se ele vai ser titular, tá? Não sei. Então, Otero, só que o valor dele é bem caro. Tá valendo 13 milhões e tá pedindo 4 milhões de salário. É muito caro o Oterinho, mas fazer o quê? A gente precisa de um jogador que represente tanto nas faltas, nos pênaltis. Então, o Otero tá aí. Olha o tanto de coisa que o cara faz, tanto de posição que o cara joga. Vai ser diferencial pra gente. Seja bem-vindo, Otero! Todo mundo escolheu. É uma contratação extremamente realista. E vamos lá pra cima, vai ter uma grana, só uma coisa. Toda essa grana que entrou aqui foi do aporte. Toda essa grana que entrou aqui foi, obviamente, das competições, das receitas de bilheteria, de tudo que a gente conseguiu. Ao virar o ano ali, entrou muita grana, eu coloquei muita coisa pra salário, então as transferências não aumentou quase nada. Quase tudo que a gente ganhou foi pra salário, que era um pontinha. Então tá aí, Rômulo Otero tá chegando, foi muita grana embora. Tomara que ele resolva um dos problemas nossos ali do meio de campo. Pois é, o homem chegou por 13 milhões lá do Alcas. E aí, qual a camisa que o Otero vai utilizar? Sabe de uma coisa que você precisa utilizar também? O meu cupom BINHO10 aí na Centauro, isso mesmo. As promoções ainda de Black Friday ainda estão lá na Centauro. Você pode usar o meu cupom BINHO10 para qualquer compra. Bola de futebol, bola de basquete, chuteira, camisas de time de futebol. Fique à vontade, usa o cupom BINHO10. É o melhor que tem no futebol. Você vai ganhar descontos aí em todas as suas compras direto na Centauro. Bom, o Otero chegou. Ele tem um valor de mercado ali de 10. A gente pagou 13, né? Ele tá com rescisão ali. Tomara que ele não perca muito o viral, mas 30 anos eu acho que dá pra segurar até uns 32, 33. Eu tava dando uma olhada aqui, olha só quem subiu da Série C pra Série B. Nós subimos da B pra A. E olha ali na Série B, cara, o Remo. O Remo subiu da Série C pra Série B, meu irmão. Será que os caras estão vindo atrás da gente? Ai, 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 o Remo será... A gente já enfrenta eles aqui, hein? Pela Copa do Brasil, hein? Se eles forem pra A, vocês já pensaram algum dia, cara? Paysandu e Remo na Libertadores. Para o país, cara. Para o país, velho. Aí sim. Bom, uma coisa boa que abriu pra gente aqui foi a questão dos zagueiros, né, cara? Porque aconteceu, como o Bragantino e o Bahia caíram pra Série B, olha só os zagueiros do Bragantino. Nós temos aqui um zagueiro, o Real Ortiz, com 78. Nós temos aqui 77, 77, 77 com anos. Olha os jogadores que o Bragantino tem e como eles conseguiram cair da Série A. Pra você ver como a Série A é muito mais difícil do que a gente tá pensando. Então, olha só, jogadores aqui... inclusive do Bahia, 22 anos, 70. Melhor do que os jogadores que nós temos no nosso clube aqui. Incrível, incrível. Temos o Lucas aqui também com 23. Lucas Rafael, 26 aí também. O Liz, 3 do Vila Nova. E aqui nós temos alguns goleiros, mas a gente vai olhar goleiro depois para ver se os nossos goleiros vão conseguir se manter aí na Série A do campeonato. Então, eu preciso pelo menos dois zagueiros, né? Já que o Wanderson deve sair, porque tem um overall muito baixo. O Paulão vai se aposentar no final da temporada, né? Assim como o Wagner se aposentou na outra, então precisamos de um zagueiro também para ser titular ao lado do Wagnão e também um zagueiro mais jovem que evolua para ser reserva ali e talvez até dois zagueiros, né? Bom, olhando aqui, o mais barato é o do Juventude, né? É o Danilo Bosa, com anos 77. Olha só o valor do Raul Gustavo do Bahia. Olha o valor do Luan Patrick. Olha esses valores aqui. A gente não tem dinheiro nunca para trazer um cara como esses daqui. É o Lucas Rafael, 26 anos, já não tem fácil. E nós temos aqui um moleque bom aqui, ó, 23 anos, Ulisses, 75. Mas ainda tem o Canu do Bahia aqui, ó, 26 anos, 77. Interessante, tem 1,86. E o Léo Ortiz aqui, ó, do Bragantino, 27 anos, 78. Ainda tem muita margem para evoluir. É um bom zagueiro, 1,85, 83. O resto aqui, ó, na casa dos 30, infelizmente, a gente não consegue pagar esse valor não, cara. Olha isso aqui, 87 é demais, mano. Ó, o Lucas Alter, 22, até dá para negociar ainda. 23 anos, 75, acho que ele vai longe. 1,87 de altura, né? Mas o Gabriel Xavier, 40 milhões, mano. Lateral direito, surgiu um moleque do Bahia, 19 anos, 75. Cara, inacreditável esse moleque. Só que o valor dele é muito alto. Os jogadores do Bahia estão muito altos, cara. Nós também temos o Gilberto aqui do Bahia, com 28, 78. Bom, nós temos o Poveda aqui, que é um dos que vocês queriam pra jogar, 25 anos, 79. Cara, excepcional.
rápido, tem uma finalização muito boa, tem um controle de bola muito bom e tem apenas 25 anos. E ele não vale nada, cara. Ele vale aquele famoso... Ele tá valendo aquela famosa coxinha, aquela famosa esfirra que a gente come na cantina na época de escola. Então eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou mandar uma proposta pra ele aqui. O Poveda, 5 anos, cara. Mas eu quero saber de vocês, cara. Quem vai ser o artilheiro e quem vai brigar aqui, né? Ele já gostaria de vir pro nosso clube. Então, peraí. Então, se ele já gostaria de vir pro nosso clube, porque ele sabe que a gente tá com um projeto lá no Libertadores, eu não vou nem mandar. Vou mandar desse jeito aqui, ó. Vamos lá, eu vou até... Vou deixar desse jeito aqui, vai. Vamos lá, vamos ver se ele vai aceitar. Bom, de goleiro nós temos o Tadeu, 79. Inacreditável, o Cleiton, 79, 25 anos. Rapaziada, olha esse goleiro, velho. Ele caiu pra Série B, mano. É inacreditável que o Red Bull, com esse time brigando, conseguiu cair aqui, velho. E nós temos também o Lucas Arcanjo, 3, cara. O cara mais jovem, com 79, tem 1,89, tem 1,90 aqui. Olha isso, olha 90 de defesa, mano. Olha os goleiros que tem aqui. O valor dos goleiros, ele tá bem justo pra gente, 19, 12. Eu acho bem caro o orçamento que nós temos. E o salário também não é muito bom não, hein, cara. O salário dos caras é bem alto, mano. É 4.800, 4 milhões, então... O salário pesa um pouquinho, mas principalmente a transferência, tá ligado? O Lucas ainda é mais baratão, ainda dá pra negociar aqui, ó. Mas eu acredito que a gente deva confiar nos goleiros que a gente tem, porque são jovens. E vamos ver se eles vão evoluir ou se virar bronca. Se entrar no modo desespero, no meio do ano, a gente tenta fazer alguma loucura de vender algum e tentar trazer outro. Aconteceu algo interessante. Daverson aceitou a nossa proposta e é um dos cotados aí pra substituir o Vagnão. Outro jogador que vai sair aqui do time é mais um centroavante ali, que vai ser o Dalberto. Então nós ficaremos só com o Ribamar e também com o Mário Sérgio. Então vão sair dois. Então eu preciso de dois. Cotados são o Daverson, né? Como a gente já tinha falado. E o Poveda. Só que o Daverson custa 14 milhões. Então é uma grana muito alta. E o Poveda é mais novo e custa muito menos. E o Daverson tem um salário menor. Mas nós temos aquele moleque que a gente estava observando atrás, que era o Gustavo. Gustavo é muito bom jogador. Ele estava emprestado aqui para o Brasil. Ele é brasileiro, né? A gente tentou comprar ele na época do Vitória, se não me engano. E a gente não conseguiu. Como o Vitória lá, né, já conseguiu... Como o Vitória ficou aqui na Série B, então o Gustavo, ele voltou pro time que tava jogando, mas a gente foi atrás dele, o valor dele de mercado subiu, e ele tá pedindo ali um salário de 4,2 milhões. A transferência é baixa e a gente consegue pagar. Ele é um moleque de 19 anos, excelentíssimo, velocidade, passe, drible, um achado aqui que a gente conseguiu. Olha o tanto de posição, o cara é simplesmente espetacular, esse moleque, mano. É titular em qualquer lugar, é titular em qualquer clube do mundo. E o cara tava listado nas transferências, é. O time tá querendo vender ele, não sei se ele é problemático, alguma coisa. E pra quem não se lembra, era o Gustavo aqui, ó, esse moleque que tava jogando lá no Vitória. Então, velho, um achado pra gente, o cara tem... Mano do céu. Mano, eu tô impressionado demais. A gente já teve o aval no episódio passado, já tivemos os aval nos episódios passados. Então chegou a hora de trazer o cara que pode mudar o patamar aqui, né? Bom, anota aí. Precisamos de pelo menos dois atacantes. Precisamos de pelo menos um ponta esquerda, já que a gente não tem. Bruno Alves deve sair aí. Precisamos também de mais um ponta direita. Não é tão essencial assim. É mais o ponta esquerda, porque nós temos o Barleta e o Gustavo ali. Bom, meio de campo. A gente pode contratar o Gustavo. Também já contratamos o Otero. Então acho que tá bom de meio atacante. Nós temos o Chico Kim e o Robinho. Precisamos de um MLG, pelo menos. E precisamos também de volante para brigar aqui na posição com o Giovani. Lateral direito, precisamos de um lateral direito, reserva pro Mailton. E precisamos de um lateral esquerdo, reserva pro Gelado. E zagueiro, nós precisamos de pelo menos dois nomes. Ou até três. Por quê? Porque o Paulão vai se aposentar, tá perdendo o over. O cara que vai vir vai ser titular, e aí a gente precisa de pelo menos mais um ou dois reservas, Paulão, para cobrir o time, porque tem bastante competição esse ano, não tem só Série B. Goleiros, eu ainda acho que com a evolução do Kaique e com o Thiago Couto, pela idade que eles têm, eles são bem jovens, estão na casa dos 20 e poucos anos, eu acho que eles vão evoluir. Se vai aguentar o tranco na Série A, não sei. Finalizando aqui esse episódio nas contratações, eu preciso dos nomes para a gente montar o papão para a Série A. Sejam todos bem-vindos aos episódios Fortes Emoções
Corinthians, Flamengo, Palmeiras, Fluminense, será que a gente cai pra Série B? Será que a gente sobe? Será que a gente busca uma vaga na Libertadores, vaga na Sul-Americana? O que, que vai acontecer? O dinheiro é curto e no próximo episódio eu vou falar um pouquinho sobre os patrocínios, mas isso depois que fechar a janela, tá bom? Pra nós iniciarmos o nosso novo uniforme nessa temporada. Não perca nenhum vídeo dessa série. Forte abraço, deixa o like, se inscreve no canal. Fui! Life's good.